Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo do Anime Night. Sim, hoje é vídeo de esclarecimento. Eu sei que eu já tinha prometido pra vocês trazer vídeos sobre todas as sagas de One Piece. Eu tinha falado que eu ia comentar, que eu tava assistindo e que eu iria trazer toda essa jornada aqui pro canal. E de certo modo eu não menti. Eu pretendia fazer isso. Mas aí aconteceram algumas coisas no decorrer do processo que me incapacitaram e me tiraram muito da vontade de trazer isso aqui pro canal. Vou estar tá explicando para vocês de fato o real motivo de eu ter parado de analisar todas as sagas de One Piece aqui no canal. Depois da vinheta. Então pessoal, para quem me conhece, todo mundo sabe que eu nunca fui lá grande fã de One Piece. O diabo One Piece, eu não queria nem saber que falasse de One Piece na minha frente. Para mim, se falasse de One Piece na minha frente, eu mandava matar. Eu resolvi dar uma chance pra One Piece, depois da de dublagem da Netflix, e eu realmente acabei gostando. Acabei me interessando pela história. Eu admiti que tinham coisas que me incomodavam, mas ainda me incomodam até hoje, vou me aprofundar mais um pouco nisso. Porém, a história era diferente, peculiar e única, de certo modo, de uma forma que conseguiu me prender, conseguiu me atrair. Por mais que seja cheia de aberrações e atrocidades muito esquisitas, é um diferencial, é um, uma novidade. Eles aprofundam muito sobre cada personagem, o One Piece tem essa vantagem. Os personagens são desenvolvidos e a história do personagem. É, mostrada e aí sim o personagem ele é introduzido é, como um dos principais ou não até Personagens que não são é, principais, que não são aqueles personagens que vão aparecer todo episódio Eles fazem questão de dar uma introduzidazinha, de contar uma história, aquela velha backstoryzinha Pra deixar melhor, né? Pra você entender mais sobre o personagem e não ficar parecendo que foi um personagem que foi simplesmente jogado ali, não tem nenhum propósito. Isso tem muito disso, eu gosto bastante dos pontos, os furos, que eles nunca deixam se tornar de fato um furo, ele sempre e cria o furo lá no início e no final ele tem a preocupação de juntar as pontas que ficaram soltas. Mas enfim, você tá falando isso tudo positivo de One Piece, então por que você parou de fazer análise de One Piece? Eu acho que a última análise de One Piece que eu fiz foi a de Anislobe, e aí quando eu assistei Trailer Bar, que eu odiei. Assim, sinceramente, cara, é, One Piece ele tem uma coisa que eu consegui comprovar que é em todas as sagas, pelo menos até onde eu cheguei. Começa muito ruim, fica pior, fica muito maçante, e no final tem alguma coisa muito interessante e muito importante. E aí, você não tem como pular, na grande maioria das vezes, você tem que assistir tudo para chegar no final e ter o que realmente importa. Sendo que o caminho até lá é muito maçante, é muito demorado. Pelo menos na minha opinião, não sei como funciona o mangá, mas o anime é terrivelmente impossível de você acompanhar 100%. Eu realmente fico com sono, Eu realmente demorei muito para conseguir sair de algumas sagas por essa questão. E Trailer Bark foi uma das minhas primeiras decepções. Teve Skype também, que é meio meh, mas o final recompensa, então eu acho que eu, eu gostei de Skype, não é tão ruim assim. Eu achava Skypier ruim, até eu assistir o resto. E aí Thriller Bark é muito ruim. É uma coisa muito no sense e aí o Gecko Moria, que é o vilão principal lá, é um cara super patético, sabe? Tipo assim, eu odeio quando o vilão é patético, eu odeio quando o vilão é ridículo, e eu odeio várias coisas cômicas que em One Piece eles fazem, eles forçam a barra, forçam a barra até demais. E aí, Gekomoria, é uma piada, uma piada, o arco todo é aquelas lutas repetitivas. O One Piece ele tem muito de fazer isso. Quando começa o arco, é, bota cada um para lutar com alguém e eles não focam em nenhuma luta. Fica o, vários episódios focando em partes da luta de cada um. Muitas vezes as lutas têm muito elemento cômico desnecessário, que é um dos fatos que me faz desistir pra caramba, porque você já não tá focando em nenhuma luta em especial. E daí você acaba meio que tornando as partes que poderiam salvar essa questão de não focar em nenhuma luta algo ridículo, algo patético, algo cômico, aí você desprende totalmente do, do, do conceito de nem que eu tô assistindo ali e você. Eu pelo menos eu, eu me distravo. Eu não consigo ficar ali focado, assistindo, empolgado. Não, eu só consigo ter sono, ou então eu desisto e vou assistir alguma coisa que eu realmente estou afim de assistir. Então Thriller Bark já foi um, uma grande primeira decepção. Eu já fiquei muito morgado com thriller bark. Depois eu acho que não lembro ao certo se teve alguma coisa, mas eu lembro que eu assisti Impel Down. Aí Impel Down deu uma animada, deu uma melhorada, é um arco bom. Aí Marine Ford salvou tudo. Marineford foi um arco maravilhoso, ação, a morte do Ace. aí foi tudo muito triste para mim. Marineford foi um arco maravilhoso, impecável. E aí é que mora o problema. Depois de Marineford, parece que nada mais presta. Depois de Marineford, teve o arco lá de, dos dois anos treinando, teve, acho que é sab Sabode, alguma coisa assim. E aí eles foram treinar lá, né, os dois anos e tal, e você jura. Você jura que depois disso eles vão voltar muito fodões, vão voltar mostrando suas habilidades, vão mostrar tendo arcos in, importantes falando sobre hack e tudo mais. E de certo modo eles falam, mas é tão resumido, e é tão pouco, e tem tanta instinção de linguiça no meio, que você acaba até perdendo a vontade de ah, nem quero mais saber de hack, nem me interessa mais o que era isso, não, ah, não ligo mais, não ligo mais mesmo. Porque o arco que eu fiquei aproximadamente três meses, eu acho, ou foram dois, mas foram muito tempo, parado foi o dos homens peixe. Cara, que negócio chato, que negócio insuportável, mano. Tipo, eu assisti até os flashbacks do Fish Tiger, ok. Até a parte do Jimmy lá, tudo ok. Mas aí quando começa a falar da princesa e do, do cara lá, esqueci o nome dele agora, acho que é Rudy. O peixão lá que era inspirado no. Esqueci o nome do outro cara lá, o Arlong. Aí, mano, não deu, não deu, que sono, que, que maçante, que sem que sem contexto, que sem. Olha, foram uns três meses pra assistir isso. E umas lutas bestas, umas lutas que não terminavam, uma... aquela luta do, do Rude Eu vou falar Rudy, mas eu nem lembro se o nome dele é Rudy. Mas ele lutando contra o Luffy lá, meu irmão, era um episódio um murro. Uns 19 minutos de conversa e cada episódio um murro. E eu não vou nem falar que um anime tem mais de meio episódio e os caras ainda fazem questão de botar uma introdução de cinco minutos. Ai que saco, cara. Chega da agonia ficar passando aquilo todo episódio. Sério, é, eu sei que isso não tem nada a ver, mas eu tive que reclamar, me desculpa. E aí, esse arco foi muito difícil para mim. Eu fiquei travado nele por um século. Até que eu realmente consegui terminar. Foi muito difícil. No final teve aquele negócio da Big Mom. Que aí é o que importa. É como eu falei para vocês. Um arco super chato, maçante e desnecessário. E no final com alguma coisa importante que não tem como você pular. Teve também a parada dos paniglifos lá. Que a Robin descobriu do Poseidon e tudo mais. E aí eu fiquei, ok. Eu gostei dos últimos episódios. E do Fist Tiger. Porque o meio deu uma dor no coração imensa. Eu, eu senti dor cerebral assistindo aquilo. Digo, não... Agora vamos começar punk hazard, né? Eu preciso de uma coisa boa, preciso de uma coisa que me emocione mesmo, porque eu saí desse negócio de homem peixe já morto. Eu tô quase um defunto assistindo One Piece, então eu preciso de alguma coisa que me motive 100%. E aí eu chego nos primeiros episódios de Punk Hazard. Já me deu sono. Sono profundo. Eu sei que vai ter coisa interessante nesse arco, mas pelo amor de Deus, por que essa necessidade? Deixar todo o arco tão lento, todo o arco tão imbecil. Sério, eu acho eu acho muito desnecessário essas questões cômicas de One Piece. Aí apareceu um cara lá sem corpo que grudou do Luffy. O Luffy derrotou o dragão, fazendo o dragão morder a própria asa. Tudo muito na brincadeira, sabe? Fica muito difícil levar o One Piece a sério, velho. Fica muito difícil. Gosto de anime de comédia? Gosto. Pode ter um teor cômico? Pode. Mas no momento que for ficar sério, fica sério. Marineford deu um, um pequeno uma pequena esperança para mim de que o anime ficaria sério, de que seria daquela forma até o final. Mas aí acontece todos esses outros arcos depois e eu fiquei muito meh, foi muito difícil para mim assistir isso tudo. Eu realmente não sei se eu vou conseguir assistir Punk Hazard. Eu acho que eu vou, porque eu já cheguei até aqui e eu vou assistir, mas eu tô assistindo mais por honra do que por vontade mesmo. Não tô me sentindo bem para assistir, não tô me sentindo animado, tô me sentindo super frustrado por sinal e não é nada do que me falaram, é bem menos do que o pessoal fala, One Piece não é tudo isso, na minha concepção. E aí tem a questão que falam, cara, já me chegaram para falar agora. Todo arco que eu digo que é ruim, alguém fala, é porque começa depois de um arco, vai ficar muito bom, puta. Me falaram que começava depois de Marineford, e o anime começava de verdade depois de Marineford. Agora já estão me contando que é depois de Punk Hazard. Então eu vou botar uma fé, porque a galera paga muito pau pra Dressrosa, Holy Cake e ano, né? Então, eu realmente espero de coração que esses arcos salvem tudo que eu assisti até agora. Tá passando um maldito carro de som, mas eu vou continuar falando, é isso. Então, eu realmente espero que esses arcos salvem tudo que eu assisti até então. E eu realmente espero que fique um pouco mais sério, porque essas comédias forçadas não, não me entram. As piadas do Brook pra mim, pelo amor de Deus, que negócio quinta série do cacete, mano. Eu não me interessa, eu não me interesso, eu acho desnecessário, eu acho chato, eu acho maçante. E muitas das vezes eu paro de assistir aí. Eu já começo a assistir eu fico. Ai ah, meu Deus, sério, mais uma piadinha dessa? Mais um personagem idiota? Mais um personagem tosco? Eu não vou entrar nem no mérito do traço, porque eu entro no traço e os sambois de One Piece enlouquecem. Eles querem dizer que é peculiar, eles querem dizer que é único, que é diferente. E realmente é único e diferente. Não significa que é bom, não significa que é legal por isso então por favor não me ataquem e se me atacarem eu não vou responder então ataquem sabendo que eu não vou responder vocês mas comentem aí é bom para mim então resumo da história eles melhoraram a animação melhoraram mas eles melhoraram apenas em questão de coloração e transição e algumas cenas que foca mais de luta assim no personagem no rush e tal porque continua a mesma desgraça. Às vezes o Luffy aparece como um boneco palito, a Robin virou o Michael Jackson, eu não entendi bem qual o conceito disso aí. Mas foi isso que fizeram. O One Piece não melhorou o traço, ele apenas deu um pequeno upgradezinho bem básico. Por que você não pega esse ovo e enfia no seu o carro do ovo passando na porta? Olha, 30 ovos por 15 reais, hein? Então eu não achei lá que melhorou muita coisa, eles enganaram a gente, eles enganaram todo mundo melhorando a coloração das coisas, mas o traço continua horroroso, principalmente a Robin, eu não entendi o contexto do que fizeram com a Robin. Mas é isso galera, eu vou continuar assistindo, a minha última esperança vai ser Tres Rosa, Holy Cake e o próprio Ano. Se eu assistir tudo isso e eu não gostar, eu vou voltar falando aqui, e se eu gostar eu vou trazer vídeo analisando os arcos. Mas tudo isso aí que eu não analisei, eu não vou analisar, porque se eu analisar eu só vou falar mal e aí é melhor eu nem fazer. Então é isso, galera, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo aqui. é mais uma opinião minha pessoal mesmo. sejam são obrigados a concordar, não são obrigados a discordar também, não são obrigados a nada, mas é isso, eu fiz baseado no que eu acho. Eu tenho certeza que algumas pessoas concordam comigo, como tenho certeza também que várias pessoas vão discordar. Mas então é isso. Eu agradeço a quem assistiu até aqui. Se inscreve no canal, deixa o like e até a próxima.